Nossa, velho, tô duro. Não. Oi, vem cá. Oi? Tira pra trás. Pode andar, criança, não precisa ficar tímida não. Não precisa olhar não, né? Porque eu tô querendo rir, vai sair feio. Peraí, peraí. Ainda tem esse complemento aqui ainda. Bandana pra pôr na cara. Vai. Quer que eu ande? Ah! Eu pensei, ele tá gravando, eu preciso de acertar. Sem pressão, tá ligado? Sem pressão, sem pressão. De boa? Quer dar um tum-tum, quer acho que o seu rosto, quer acho que a sua emoção, assim. Peraí que eu acho que eu paro. Uma obra muito fora. Nossa, que flip. Vai, finge que vai aí. Ah, não é pai não? Foi mal, me emocionei. Foda que eu não tenho ideia do que ele quer, eu só tô obedecendo. Deixa o outro trabalhar. É, só subir? Flip, tem que ver se eu acerto, seria legal se eu acertasse. Nossa. Beleza. Pra eu dar o flip? Não vai. O chão tá muito ruim, velho. Eu vou, hein? E às vezes a filmagem fica muito rápida também, às vezes fica meio tonto. Roubar. Vai. Você quer que eu desça já ou vai fazer isso aí? Ai. Parada é difícil, moço. É. Não vai. Não vai. Você vai fazer como? Não. Vou com os dois pés que é mais fácil. Vai. Eu vou tentar fazer devagar pra você acompanhar. Deu?
Cara, não tem 20 minutos nós estamos aqui, né? Bora, hein? Vou acertar. Foi devagar e não sobe, né? Você não quer tentar pegar lá de perto, não? Não, tenta pegar sim. Quer coisa? Se eu acertar um, eu acerto dois. Você pega duas takes. Então, bora. Porque devagar demais, não vou conseguir subir, não. Foi. Falei, é só eu botar minha câmera, filho. Eu tô falando. E essa aqui eu enquadrei belezinha, mano. Ele podia ter ficado mais perto. Se eu tivesse skate, ia ter ficado bom, tá ligado? Aham. Uhum. Você tentar pegar uma de frente, agora eu já peguei confiança. Sim. A chance de eu acertar de novo é maior. Funk, vai o flip sem querer. Você tentar pegar uma de frente, agora eu já peguei confiança. A chance de eu acertar de novo é maior. Tenho medo da câmera, cara, de pegar você dela. Relaxa, mano. Eu tenho um cagaço de pegar na câmera. Nossa! É foda, eu já enxerguei a manobra, eu fiz uma vez. Tá bem, né? Preparado, Tatu. É seguro você ficar mais seguro com a câmera. Vai lá, pode ir. Relaxa. Nossa, velho. Ah, não. É o coração já, tu, tu, tu. Rapaz, pior que isso é psicológico, se o cara quiser, tipo... Você pulou, tipo, você tava aqui já. É. A gente tem essa marca na cabeça, velho. Você tem que pular, tipo assim. Tipo assim, se o cara quiser pular 1 metro de distância, ele consegue. Se ele quiser em cima, ele consegue. O negócio é que eu tô bloqueado. Agora vai. Onde é que eu entrei? É uma dica pra vida, se tu começar um treino, não para não. Depois vai pegar de novo, é pior. Tá bom, pegou na minha perna, não pegou na câmera de 15 mil. Ah, é. No joelho ainda, cara. Reaprender tudo de novo. Quero acertar, cara. Preciso ter pelo menos um take desse trem certo. Você viu desviando a perna do caminho da... Eu fiz assim, né? Nossa, esse lance... bacana, velho. Esse lance tudo desfocado, na hora que eu chego o foco, eu fico bravo. Dá certo, botou tu take, finge que eu continuei. Mas cara, dá pra você fazer sabe o quê? Pegar de lá, eu consigo subir lá e voltar. Você pegar uma imagem bem de baixo assim, aí lá em cima e voltando. Então é isso que eu quero. Dá, mano, pra fazer. Aí eu já desço daqui, ó. Se você quiser tentar uma mais de perto, tipo, tá, mais de perto eu queria, que eu vejo errado. Você vem aqui assim, ó. Então vai. Entendeu? Que bom. Mas você já andou, moço.
Certeza que você já andou. Já sim. Estive nos anos 90, velho. Infância, sua infância nos anos 90, que faz um aborto que nunca deu. Ah, sim. Eu não tive vontade, não, sério. Aprendeu agora. Ah.